Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo, e bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais um gameplay no Magic the Gathering Arena, exatamente. É o seguinte, pessoal, dessa vez eu lhes trago aqui um gameplayzinho com o Selesnya Live. Esse aqui é um novo deck que se tornou possível graças à chegada de Adventures in the Forgotten Realms, a mais nova coleção aí, né, o crossover com o D&D. O vídeo que eu vou trazer para vocês hoje foi gravado no evento de acesso antecipado, né? Que não é exatamente um acesso antecipado, porque ele não foi feito ao vivo, não foi feito nos moldes que a Wizards normalmente faz, mas basicamente a Wizards me forneceu por 24 horas uma conta com todas as cartas do Arena, incluindo as novas cartas, né? Um dia antes do lançamento da coleção, então, bom, mais ou menos um acesso antecipado, né? Eu gravei alguns vídeos para vocês, esse é o último dos vídeos que eu gravei. E um dos decks mais legais que eu consegui montar. Aqui na minha conta ele ainda não tá pronto, mas a gente já tem as wildcards para fazer ele se a gente quiser. De qualquer forma, como eu gravei ele naquela conta, a gente vai jogar naquela. Mas, de qualquer forma, pessoal, a ideia do deck é muito simples. Você quer utilizar a nova carta, a Trelassarra, Dançarina da Lua. Toda vez que você ganha ponto de vida, coloca o marcador mais um nela e depois usa Evidência 1. Além dela, você vai estar usando também o Taverneiro Próspero, que sempre que uma criatura entra no campo, você cria um tesouro. Desculpa, quando ele entra no campo, ele cria um tesouro. Quando uma criatura entra no campo, você ganha um ponto de vida. Então, toda criatura que entra, triga a Trelassarra. Mesma coisa aqui com o Orador Exaltado. Quando alguém entra na mesa, ganha um ponto de vida. A gente tem o Sacerdote, que tem um efeito muito parecido com o da Trelassarra. Eu não sei se fala Trelassarra ou Trelassara ou qualquer coisa do gênero. Vocês entenderam, né? A nova carta aí. Só que ele não usa Vidência 1, né? Ele não te dá Vidência 1. E ele é uma 2 manas 1/1 e não 2 manas 2/2. Essa carta aqui é bem mais forte, mas a gente precisa da redundância. O resto do deck, muito a gente já conhece, né? Orador Exaltado, Porta-Voz, Lutar como um, como forma de proteção, Alzade. Tem a classe Clérigo aqui. Quando a gente ganha pontos de vida, a gente ganha um ponto a mais. E a gente pode ir subindo ela de nível para crescer nossas criaturas. Tem os terreninhos novos, né? A Valquíria Justa, que de justa não tem nada, é muito, muito forte. E de resto é basicamente isso, pessoal. Acabei de perceber que o formato do deck aqui tá limitado, ele é formato padrão. E eu tenho certeza que vocês vão gostar do deck, ele é muito, muito forte. Eu digo, tenho certeza que você vai gostar pelo menos de conhecer a estratégia, porque é uma estratégia muito consistente e com um metagame agressivo, talvez esse deck seja uma boa resposta para essas novas listas que estão surgindo aí, beleza? Antes de nós irmos para a gameplay, nós temos um aviso muito importante do nosso patrocinador. Não pula, que você vai curtir bastante. Pessoal, se vocês querem comprar cartinhas de Forgotten Realms no Magic físico, uma das melhores formas de fazer isso é através da Liga Magic. Esse site aqui que eu acesso quase todos os dias, desde que eu aprendi a jogar, eles basicamente reúnem centenas de lojas do Brasil. Basta você procurar pelo produto que você quer, seja uma carta avulsa, seja um produto selado. Procurei aqui por Forgotten Realms. A gente tem acesso a vários produtos da coleção, cara. Vários produtos mesmo, desde dadinhos até decks de Commander que estão em pré-venda, ou boosters de colecionador e coisas do gênero. Então, se você quiser, por exemplo, comprar um draft booster, você clica aqui no produto e ela automaticamente te mostra a relação de lojas que possuem esses boosters para venda. E melhor, eles conseguem aqui elencado a loja que está com o preço mais barato para a loja que está com o preço mais caro, beleza? Então, se você quiser comprar, você pode escolher até o idioma aqui, filtrar aqui do lado, se você quer em português, inglês, etc. Basta você clicar no botãozinho verde aqui no comprar e você finaliza pelo próprio marketplace da Liga Magic. Por que que é interessante fazer dessa forma? Porque se você finalizar pelo marketplace da Liga Magic, você participa dos sorteios que a Liga Magic faz todo mês. Em julho, são 80 sorteios. São 80 kits de pré-release de Adventures in the Forgotten Realms, exatamente. A cada R$ 100 em compras no marketplace da Liga Magic, aqui na descrição do vídeo você tem certinho acesso às informações do que exatamente compõe o marketplace da Liga Magic, né? Compras realizadas pelo aplicativo, compras realizadas pelas lojas do próprio marketplace, vendas realizadas, etc. Tudo isso conta. Aqui na descrição tem o link desse artigo para você ficar por dentro, mas a grande sacada é: se você utilizar o código UMOTIVO na hora de fazer a sua compra, você dobra o valor da sua compra para fins de cupons. Então, uma compra de R$ 150, que daria, sei lá, um cupom. Se você usar o cupom, o código UMOTIVO, você consegue dobrar e ela passa a ficar R$ 300, o que te dá 3 cupons. Então, você triplica a sua chance de participar. Nesse caso, vale bastante a pena. Todos os links estão na descrição do vídeo. Vamos lá. Belezinha, conseguimos encontrar uma partidinha aqui.
Eu não sei se eu vou manter essa mão. Nós não temos mana verde, mas eu acho que dá para manter. Acho que dá para manter. Vamos lá. Assim, né, pessoal? Por mais que nós estejamos utilizando cartas novas no deck, não é certeza que elas vão vir, beleza? Muito importante a gente ter sempre isso em mente. Acho que eu posso fazer você primeiro, vai. Então vamos entender isso, porque, por exemplo, nessa mão inicial tem uma carta nova só e eu não vou nem conseguir conjurar ela. Então, entendam isso. Eu estou contra um Sultai Ultimato, sei lá o que está acontecendo aqui. Não. Na real, não, né? Essa aqui não morre pra ato cruel, né? Valquíria justa, não é a hora ainda. Vamos fazer você. Cada oponente sacrifica uma criatura ou um Planeswalker com maior valor de mana dentro das criaturas ou Planeswalkers que ele controla. Vai ter que ser isso aqui. Infelizmente. Eu tô mais preocupado com o ganho de vida por causa da Valquíria, né? Preciso manter minha engine funcionando. Por exemplo, aqui, no próximo turno, eu consigo fazer Valquíria. Consigo ganhar um ponto de vida, bater, ganhar mais um. Ah, aqui ficou legal. Ah, ele ainda tem interação, cara. Caramba. Torcer pra essa Valquíria resolver, cara. A gente precisa que ela resolva e que ela fique viva, né? Não é possível que a mão do meu oponente seja só remoção. Ah, não! Não é possível! Que isso, mano? Beleza, mas vamos lá. A gente tá batendo, né? Ele tá com 12 já. Profetizou um counter, provavelmente. Vou bater primeiro aqui. Vamos ver se for um counter que gaste. Tem que gastar. Ótimo. Beleza. Bom, o que ferra a gente aqui agora é remoção global, beleza? Tem muita remoção global que ele pode fazer aí. Pegar um terreninho, não tem problema. Eu ainda não conseguiria fazer isso no próximo turno, então tá ok. Vai trazer o Yorion pra mão? Não. Ah, não. Sério, mano. Poxa, velho. Beleza, tirou ímpar. Faz parte. Ok, esse foi um baita de um top deck, velho. Foi um baita de um top deck. Vamos lá. O mundo é dos justos. Só não faz outro, mano. Por favor. Por favorzinho. Beleza. A gente continua batendo letal aqui. Vai trazer o Yorion pra mão? E aí? Vamos lá. Continua sobrevivendo. E ganha mais 3 agora. Vai a 4. É, ok. É isso que eu chamo de comeback. Duas pro fundo, dá um draw. Interessante ele não ter feito isso, né? Ele precisa ir lá 5 cartas do cemitério dele. Ele tem como fazer isso. Isso aqui entrar virado, ele não consegue fazer o Yorion agora. Ah, e os draws não ajudam também, né, mano? Caramba. Mas é isso aí, ele vai ganhar mais 4 de vida. Beleza. E tem criatura no meu cemitério pra caramba ainda.
Mas ele não tem mais como fazer de novo, né? Ah, agora tem. Não, não tem porque são outros 5 cards, né? Então, ele tem se ele sacrificar o augúrio, né? Provavelmente é a play. Sacrifica o augúrio, aí usa o agarrar-se ao pó, ganha mais 4 de vida. Vamos ver se ele vai fazer isso mesmo. Mas, por exemplo, Valkyria resolve. Mais ou menos, na real, né? É, na real, Valkyria resolve, sim. Uhum. Alzheide, não. Eu vou fazer Alzheide mesmo assim. Porque se ele tiver alguma removal, por exemplo, eu protejo meu bicho, mas sei lá. Vamos forçar, né? Mesmo que ele transforme isso aqui num bicho, não tem problema. Beleza. Nossa, a gente tá super respirando por aparelhos aqui, cara. Super. Se não fosse a passagem fabulosa, a gente ganhava. Porque ela alimentou o cemitério na medida certa. Se bem que ele poderia sacrificar o próprio campo da ruína, né? Então não faria tanta diferença. Ok. Ele continua indo a 1. E agora não tem jeito, meu brother. Você tem que ter comprado uma global. Não tem como você colocar tanta coisa no cemitério. Ele vai falar pra par aqui, com certeza. E aí ele consegue fazer o Iorion. E só se eu comprar outra Alzheide. É. O oponente conseguiu comprar tudo que ele queria e mais um pouco. Mas vamos lá. Não foi o caso. Mas continuamos firmes e fortes. Firmes como prego na areia. Eu continuo conseguindo dar proteção pro azul aqui. Você não comprou uma removal, né, mano? Por favor, me diz que você não comprou uma removal preta. Yes! Conseguimos! Que partida difícil, Jesus! Lá foi! Caramba, o oponente não queria largar o osso. Nessa partida, por exemplo, a gente não conseguiu ver de fato o poder das cartas novas, né? Mas a gente vai conseguir em breve, fiquem tranquilos. Essa é a coisa de que a gente não pode esquecer de coleções novas, né, mano? Não... Coleções novas, por mais que permitam decks novos e tal, esses decks não são feitos inteiramente das cartas novas. São cartas que melhoram decks existentes e por mais que a estratégia seja permitida, ah não, esse deck não existia antes, agora ele existe. Ainda assim, não são 100% dos cards que vão aparecer, né? Vamos ver. Essa mão estaria ok se eu tivesse uma mana branca, mas eu acho que aqui eu vou acabar me ligando. Tranquilinho. A gente me liga. É, tá igual a anterior, basicamente, só que... Agora falta mana verde, né? Adiantes faria com que isso aqui fizesse mana branca, mas... né? Aperte com o botão direito pra saber mais. Ok. Carne sal. Beleza. Então, nada bom isso aqui. Tomar isso aqui. Tá bom. Eu acho que aqui o negócio não começou muito bem. Bom, pelo menos não vai ter gigante turno 3, mas... eu não sei muito bem como é que eu faria pra contornar isso aqui. Vai ter outro gigante? Tá, beleza. Comprei um card, pelo menos, vai. Podia ser pior. Mas consegui zicar mesmo assim. Coisa boa. Vamos ver o que o nosso amigo tem. Se a melhor play dele for o gigante, eu não sei se eu fico feliz ou triste. Não vou bloquear, senão ele pode dar um menos um aqui, né? Pra mim não funciona bem. Ele vai fazer o gigantão. Comprei o terreninho. Vamos fazer você.
Eu crio um tesouro. Faço você. Crio um tesouro. Se liga só a trigarada que vai dar agora. Faço você. Ganho 3 de vida. Isso não é clérigo, né? Então não triga pra Valquíria. Isso é um clérigo. Vamos ver qual é a play dele aqui. Se ele bater com um gigante, talvez eu tome. Caramba, bateu com as duas. Vamos tomar então. Quem sabe rola uma brasolâmina ali, né? Nunca se sabe. Beleza. O negócio é fazer a Valquíria. Tá, vamos fazer a Valquíria primeiro. Pra já ganhar essa vida aí. Isso aqui ele tem que pagar 4 manas, então não é tão legal. A gente vai bater com tudo, sim. Fazer umas contas aqui. Se eu deixar uma pra trás pra bloquear o gigante, eu bato. Eu vou a 21. Baixo você. Deve ser o suficiente, né? Ok, isso entra virado, mano. Nossa senhora. Mas duas Valquírias também não é nada mal, né? Beleza. Cadê a nossa lendária, né? Cadê a nossa criatura de custo 2 que era pra estar gigantesca agora? Por que ela não aparece, hein? É, tem que bloquear isso aqui na real, não é possível. E o que que você tem pra nós? Não mexe na minha Valquíria, mano, por favor. Deixa ela aí, velho. Nossa senhora, que absurdo. 6-4, mano. Tá louco. Tá, vamos lá. Bater com tudo, né, mano? Ou não? Tem que bater com tudo, eu acho. Com esse aqui talvez não precisasse, porque ele criaria um anjo 4-4 de qualquer forma, né? Mas tudo bem, tá de boa. Então a gente vai a 5 de vida. A gente vai a 32. Eu nem preciso daquele bicho, na real. A gente tem letal na volta aqui. Difícil ele conseguir lidar com dois bichos voadores 6-8. Ele tá batendo 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tô indo a 22. Só que a Valquíria bloca alguém. Ou eu tomo, né, mano? E aí, amigo? Beleza, fechou. Bom, eu tô na gana de conseguir mostrar pra vocês a criatura lendária de custo 2 em ação, velho. Ela não tá vindo, é pra ela chegar no segundo turno e mostrar pra vocês como é forte o mais um em evidência. Mas tudo bem, a gente vai conseguir mostrar, não tem problema. Temos tempo, temos tempo. Essa foi só o quê? A segunda? Terceira partida? Não sei, me perdi. Vamos lá. Vamos ver o que nós temos aqui. Ela veio, mano. Mas a Zika veio como? Brabíssima. Mas não tem problema, a gente vai manter. Eu tenho fé. Tenho fé. Um terreninho verde já é o suficiente, porque daí isso aqui já faz o tesouro e aí eu já faço ela, então é show de bola. Se não vier também, paciência. Tem como baixar isso e proteger. Vem, terreninho verde. Mostre-se. Apareça. Yes. Oh, yes. There you go.
Beleza, perfeito. Agora a gente vai voar, velho. Agora a gente voa. Isso, amigo, se tapa. Agora vem com nós, chat. Vem com nós. A gente começa com você. Não quero mais terrenos, muito obrigado. Ganha mais um ponto de vida. Ela já sai do Bolt Range. Nossa, aí sim, mano. Beleza. É só você não matar ela, velho. Que no próximo turno a gente vai vir com Valkyria. Esse combinho aqui é muito forte, mano. Pós-rotação, isso aqui pode dar um trabalho. What? Caralho, como assim? Meu Deus, mano. Você tirou 20. Crítico? Sério? Na moral? Beleza, então, né, mano? Beleza. Show. Bacana. Ótimo. Adorei. Caraca. E até o final desse turno, inclusive. Não é até o final do turno. Meu Deus, mano. Jesus. Se bem que voltar pra minha mão, eu nem sei se é tão pior assim, tá ligado? Eu nem sei se é tão pior assim, velho. Pra ser bem honesto. Caraca, mano. Que foi isso, velho? O que foi isso? O cara roubou meu bicho, tirando crítico no dado, conseguiu um mímico pra fazer uma cópia dele e matar meu próprio bicho. Nossa senhora. Por essa eu não esperava, velho. Por essa eu não esperava. Bom, vamos fazer isso aqui logo. Porque daí isso aqui triga. E a gente já bate basicamente letal aqui. É, não tem jeito, mano. Esse deck aqui ficou muito, muito parrudo, velho. Rolou um D20. Tirou 20 de novo, que isso? Eu sei que você tá rolando 3 vezes, mas qual é a chance, velho? Caramba. 2 críticos assim? Bom, é a chance de 1 em 20, mais 1 em 20, mais 1 em 20, né? São 3 chances em 20, na real. Não tem muito segredo, não. Bom jogo, meu brother. Tamo junto. Olha a trigarada, velho. Olha a trigarada. Meu Deus. É, casuais menos 17 de vida, né? Nada demais. Beleza. Show de bola. Vamos continuar aqui, velho. Vamos continuar. Eu confesso que a estratégia de ganho de vida não é a estratégia que mais me agrada. Na real, Selesnya é uma das guildas que eu menos gosto de jogar. Mas ainda assim é muito divertido. Se bem que assim, jogando Magic todos os dias, produzindo conteúdo pra vocês aqui há, sei lá, mano, quase 10 anos, eu aprendi a gostar de todas as estratégias, todos os decks, todos os arquétipos e combinações de cores e etc. Selesnya continua sendo uma das que eu menos curto, assim. Quando eu aprendi a jogar, o meu primeiro deck foi Simic. E um dos primeiros decks competitivos que eu tive foi Selesnya. Era um Selesnya Monsters. Era o GW Monsters, na época de Teros. Não o Teros Além da Morte, Teros original. Era um deck que usava Leão da Juba Lanosa. Quem jogava na época sabe o que eu tô falando. Usava Boonsader também, umas paradas assim. E eu gostava muito de jogar com ele porque eu curto essa estratégia tipo de bichão, assim, tá ligado? Mas a estratégia baseada em ganho de vida nunca me agradou muito. Porque geralmente você precisa de muitas peças diferentes e elas são todas muito frágeis. Como a gente tá percebendo aqui, por mais que o deck esteja funcionando e que a gente esteja, mano, metendo louco, não necessariamente o deck vai ser competitivo ou qualquer coisa assim. Mas é tão divertido jogar com ele que você acaba, tipo, não ligando, tá ligado? Mas é, eu acho que essa é uma das belezas do Magic pra mim. Mesmo a parada que menos me agrada, a guilda que eu menos curto, ou uma estratégia que eu não curto tanto, ainda assim eu curto tanto que eu me divirto bastante, tá ligado? Então, Magic é demais, mano. Mas tá demorando pra achar uma partidinha aqui.
Então, vou fazer um cortezinho. Boa mão. Finalmente aqui a carta de classe clérigo, né? Eu acho que eu posso começar com a Alzeide de qualquer forma, fazendo a Alzeide. Ainda mais que a gente tá na play aqui. Eu vou fazer a Alzeide. E depois eu faço você. Aí no turno 3 eu consigo fazer a classe de clérigo e proteger a minha Trelassara com a Alzeide. Bom, aqui eu vou mudar um pouco aqui o esquema, né? Agora que eu comprei esse card aqui, eu vou mudar um pouco a parada. Posso fazer você, né? Não sei, na real. Vamos esperar um pouco. Esperar um pouco. Porque no próximo turno eu consigo fazer você e proteger com lutar como um. Deck de moeda de novo. Será que é o mesmo oponente de antes? Talvez seja. É, não liguem muito, pessoal, porque a gente tá jogando um evento com pouquíssimos jogadores. Então é normal a gente enfrentar o mesmo deck duas vezes. Não tem problema. Não é como se a gente tivesse ganho a partida anterior, tipo, com muita folga. A gente até passou um sufoquinho ali quando ele roubou a criatura e tal. Mas beleza. Vamos bater. Eu vou manter o Fire as One aqui, tranquilo. Se bobear aqui no próximo turno, a gente já ganha com essa Valkyria. Ou pelo menos já fecha o jogo. É, o deck de rolar moeda, ele é bem fofo, assim. Mas na prática, é, não é nada demais, sabe? É, na real, eu deveria ter feito de outra forma isso aqui, né? Eu deveria ter, ao invés de baixado isso aqui... Bom, agora eu joguei diferente, vamos resolver o problema. Você... Já ganha vida. Tá. Fica aí no topo. É, eu poderia ter feito a Valkyria meio que já. Não sei se resolveria o problema, mas tudo bem. Quando ataca, beleza. É, tá bem tranquilo aqui. A gente consegue fazer Valkyria. A gente já ganha 2 pontos de vida. Todo mundo cresce. Batemos com todo mundo. Deu o champ block. 3, 6, 9. Posso dar 10, 11. Deixa quieto. Coloco o marcador, evidência. Não preciso de você. Não preciso de você. Ativa habilidade. Ganha mais vida. Meu Deus, esse deck é ridículo, mano. Caraca, é muito forte. Olha só, passando pra baixo todos esses terrenos que eu não quero. Olha essa quantidade absurda de terrenos que eu passei pra baixo, cara. 5 terrenos e um drop 1. Insano. Bom, vamos lá, cara. Sei lá o que você vai fazer agora. Pode roubar um bicho meu. Tá bom, tem que rolar um dado ainda, hein. Você tem que rolar um dado, senão fechou. Não acabou. Beleza, vai rolar um dado. Uma criatura que ele controla. Ele cria uma cópia batendo. Beleza, mano. E rola de novo, né? E aí, vai ser bicho infinito? Vai, né, mano? Ou não? Eu tenho que dar muita sorte aqui, né? Beleza. Se for... Pera aí, deixa eu entender aqui de novo. Se for de 1 a 14, tá? Se for de 15 a 20, ele repete. Legal. Mano, olha quantos bichos voadores ele fez. Caralho! Meu Deus! Não, você precisa morrer, mano. Saia daqui. Bom, ele tem champ blocks infinitos aqui, né? Mas eu consigo com a Alzeide da proteção pro azul e já era, né? É, fechou, mano. Tá tranquilo. A Alzeide vai ganhar esse jogo pra gente. Ela tá escondidinha aqui embaixo, vocês não estão vendo, mas... Ela vai resolver o jogo pra gente. Nossa, isso aqui no topo ainda. Então aqui a gente dá proteção... Sei lá, mano. Proteção pro azul. E a gente bate com ela. É, jogo interessante, velho. Nossa, essa carta aqui é muito perigosa, mano. Caramba!
Daoríssimo. Show de bola. Vamos tentar mais uma partidinha pra ver se a gente cai contra um deck diferente. Apesar de que a gente jogou duas vezes com o mesmo deck, né? Vamos tentar pegar um outro deck aí pra fechar essa gameplay. Beleza, vamos lá então. Última partidinha. Tô sem mana verde aqui. Vamos ligar essa mão. Essa aqui tá um pouco melhor. Um pouquinho melhor. A gente vai manter. Acho que eu posso passar pra baixo você. Vamos ver. Viemos na play. Ok. A gente tá com uma boa curva, obviamente. Estamos com uma boa curva. Dependendo do que meu oponente fizer, eu faço a Valkyria no próximo turno. Fez um lodo necrófago. Vou fazer a Valkyria no próximo turno, sim. Na real, eu não vou fazer a Valkyria mais. Não vou fazer a Valkyria mais. Por quê? Eu quero conseguir proteger ela. Então eu vou bater dois aqui. E eu não vou ficar nem um pouco triste se ele trocar. Não trocou, beleza. Vamos ver se vem um Orvo, uma parada assim. A força primal. Ok. Ah, não. Resolve, mano. É a Valkyria que vai ganhar esse jogo, tá ligado? Você entendeu? Se ele quiser apostar corrida, por mim tá de boa. Ficou um 3-3 agora, então não é como se ele precisasse. Então vamos lá, fazer você. Talvez tenha sido errado, mas eu acho que manter a Valkyria na mesa é muito mais importante. Porque se eu compro outra, por exemplo, ou compro qualquer outra coisa que ganha vida... Nossa, tinha que comprar um bicho com alcance, né? Ou, enfim, se ele tinha na mão, né? Comprar, não tem como eu saber que ele comprou também. Aí, garoto! Vem com nós. Show. Bora. É disso que eu tô falando, rapaziada. É disso que o Andrezão está falando. É isso, mano. Caramba, velho. Caramba, esse deck é absurdo. Eu sei que não deu pra ver tanto assim as cartas novas brilhando. Mas é um deck que não era possível antes dessas novas cartas. Principalmente da criatura lendária de custo 2, que insistiu em não vir, mas deu pra ver o potencial dela. E também nesse bichinho verde que a gente jogou nas outras partidas, que ganha um ponto de vida, corrige a curva de mana, rampa. Muito, muito bom, velho. Fiquei bem satisfeito. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do nosso gameplay de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueçam de mostrar isso pro YouTube, clicando no botãozinho de gostei. E se inscrevam no canal caso não sejam inscritos. Nós temos um link de afiliado na Amazon. Então sempre que você for comprar algo na loja da Amazon, né, no site da Amazon, você pode comprar pelo nosso link. Para você não muda absolutamente nada. Então, André, por que diabos eu usaria o seu link? Porque você vai ajudar meu canal. A Amazon passa uma pequena comissão para o meu canal se você comprar pelo meu link. Então, se você gosta do meu trabalho, é uma forma gratuita e rápida de você me ajudar sem ter que fazer muita coisa além de clicar no link antes de fazer sua compra. Então, é bem tranquilo. E é isso aí. Obrigado por terem assistido, pessoal. Amanhã tem mais gameplay aqui para vocês, um abraço e falou!